Então, esse arranjo bem antigo e pode ver que é bastante baseado na harmonia. O que está justificando mais aqui o arranjo é a condução harmônica, né? É, se eu fizesse assim, ó. Acontece nada, né? É como eu sinto como que não justifica eu regravar essa música para não acrescentar nada, né? Para não lhe dar uma nova perspectiva, né? E essa música tem potencial para caramba, né? Tem super potencial. Agora, se eu fizer uma música mais de outro estilo, digamos da linha moderna que eu tô fazendo agora, vou tocar um pedacinho, tá? Não vou tocar inteira, tá? Pedaço do Luz do Sol, do Caetano, que já é outra linha, ó. Violão solo é muito por uma notinha que você erra, aparece de uma forma muito muito agressiva, né? Muito óbvio demais. É muito cruel. Então, ali tem um monte de vozes, né? Também tem harmonia, né? Também tem uma pequena reharmonização ali. E tem um negócio interessante que é o seguinte: quando uma voz termina, a outra já pegou no caminho, né? Tem um momento daquele arranjo ali que a segunda voz vem vindo, quando ela volta já passa a ser a melodia. E aí entra outra que entra no lugar do contracanto, né? É, tem uma espécie de troca o tempo todo. E tem um recurso muito comum
de violão, de música erudita, né, que já aconteceu aqui 2 vezes nesse arranjo, que um contracanto acontece aqui, tim, tam, tam, bom, bom, bom. E de repente aparece no baixo, a mesma figura rítmica, né, a mesma proporção de intervalos, né? E a gente percebe que tem uma. Foi uma ideia que se completou, né? Tem um monte de assunto que a gente pode falar, né? Eu acho que o mais prático, assim, para começar, é a questão dos acordes, porque a gente sempre começa pelo acorde. Se você fizer assim, ó. Céu, tão grande o céu, e a questão é que era uma corda com terça na ponta, né? Aqui tinha a quinta na ponta. Se você souber distribuir os acordes razoavelmente, você já começa com um vocabulário razoável de acordes para começar a juntar a melodia com a harmonia, né? Porque o problema é você sincronizar, né? 3 fatores, né? Tem a melodia, tem e o baixo e o acorde, né? Quando a gente faz bossa, fica mais ou menos fácil, né? Porque o baixo vai, né? Ou se você fizer. Aliás, tem muita música brazuca que saber acompanhar é quase sinônimo de solar, né? Que nem. Pode, professor? Pode. A melhor aqui, ó. Bom, sem querer, acabei dando um exemplo de reharmonização, porque, ó, tem tempo, né? Eu poderia ter feito aqui, ó. Mas esse acorde é sem vergonha, né? Aquele tira foto não pega bem, né? Agora tira a foto quando você fez esse aqui, aí a pegar melhor, né? Por isso que eu fiz o. Eu não faria esse, né? Que pelo menos ganha uma nona, né? Dá até pra seguir a voz, né? Tem aquela. Tem um monte ali, né? Quando a gente toca na noite, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Um tiroteio, né? Mas o que eu fiz foi. Eu tinha um espaço entre o segundo e o quinto. Aí foi o campo harmônico, normalzão. Segundo, terceiro, quarto. Aí era este, né? Mas estava falando nas aulas que eu gravei no Fica a Dica Premium. Gravei umas aulas aí. Pô, ficou bonito. Premium, não é mais. Um quinto pode ser precedido pelo seu quinto. E tu pode trocar o quinto pelo subquinto. Que foi o que aconteceu aqui, ó. Isso aqui, ó. Ré bemol sem vergonha, né? Apertei um acorde que não tinha, né? Certo? Vou bater aqui, né? Ah, que bonito. Opa! Desculpa aí que eu errei. Tá aqui, ó. Aqui você ganha uma voz aqui, né? Até que é o mesmo si menor que eu tava fazendo, né? Aliás, vou aproveitar, deixa aqui para explicar isso aqui. Eu ia falar de abrir os acordes. Abrir o acorde é o seguinte. Quando você estuda harmonia, você estuda a formação dos acordes do ponto de vista formal, né? Um, três, cinco, sete. E o violinista fala, pô, mas isso aí não serve, eu não consigo fazer um, três, cinco, sete, né? É uma desgraça pra gente, né? O acorde fechado, né? O problema do violão e da guitarra é que a gente aprende já meio torto, né? Por exemplo, todo mundo sabe fazer o ré sete basicão, né? Mas o que acontece? Esse acorde aqui, ó, já tem a terça, a oitava acima, né? Na realidade, o mundo inteiro, menos a gente, aprende o acorde como ele é, né? 1, 3, 5, 7, mas nenhum iniciante jamais tocaria esse acorde muito chato. Aí, abrir significa passar a segunda voz do grave para agudo,
um oitavo acima. Então esse Fá sustenido iria para cá. Só que não tem sentido você manter esse Ré, né? Já pegou o Ré solto aqui, né? Certo? Então aqui já é um acorde aberto. O pianista demora para chegar nesse negócio ali, né? Demora um tempinho. Por acaso ele tá ali, ó. Não sei se dá para ver se Fá sustenido, ó. Tá puxando oitava acima, dando aquele Ré. Aquele primeiro acorde é o que a gente chama de posição fundamental, né? O acorde na sua ordem mesmo. É que na teoria ele é assim, mas qualquer embolada, embaralhada que você der nessas notas, continua sendo um reset. Pode fazer qualquer coisa, não vai mudar a cifra, né? É que tem distribuições formais, né? As distribuições formais são as inversões e as aberturas. Então, eu queria falar das aberturas por enquanto, não das inversões. Mesma coisa acontece, ó. Eu vou fazer. Eu acho que tem. Ah, tá ali, ó. Esse acorde basicão. 1, 3, 5, 7. Certo? Até seria uma opção se você precisar da sétima. É que aqui tá meio difícil, né? Mas pode acontecer. Por exemplo, tem um vídeo meu que eu tô tocando Over the Rainbow, que eu faço assim, ó. Fechado, 1, 3, 5, 7. Por quê? Porque, ó. O baixo é cromático. Precisava de sétima na ponta. E não tá tão ruim, não tá difícil, né? Tá vindo daqui, né? Ah, baixo tá perfeito. Tá tudo na vizinhança, né? Ó. Aqui já é aberto, né? Ó, um diminutão. Segunda voz, oitava acima. Aqui é abertura 2, né? Mas voltando pro nosso dó, tá aí fechadão. Ó, tá vendo a coisinha? Segunda voz, oitava acima. Não, eu poderia fazer assim, né? Mas é bom pra foto só, né? Na moral, né? O cara fala assim pro você, dá um dó 7 aí, ó. Aí você fala, pois não? Puta merda, impressiona pra caralho. Aí o cara fala, que acorde esse aí, puta, Zé Mané, você não manja, meu. Pô, não tem sentido eu fazer aqui, posso fazer aqui, né? Ou no desenho, tá aqui, ó. Porque eu quero continuar a abrir, né? A questão que. Aliás, é um negócio interessante, ó. O cara te fala assim, quantas notas diferentes tem entre este acorde e este? Ou entre este acorde e este? Pior, quer ver? Vou tocar este. Aí o cara fala assim, quantas notas mudaram deste para este? Você fala, ah, todas? Para aí, deste acorde para este. Mudaram as quatro. Fala, não, só mudou uma. Só a única coisa que aconteceu foi que o Fá sustenido foi oitava acima. O resto das notas são uníssono. É que confunde pra caramba, né? Por que eu falo isso? Porque aquele acorde ridículo que eu fiz aqui, né? É exatamente o mesmo que este, né? 1, 5, 7, 3, né? Abrir significa a segunda voz oitava acima, né? Certo? Se você jogar a segunda voz oitava acima, vai vir pra cá, né? Que é aquele velho acorde, né? E aí eu volto a falar o que eu falei antes. Quem toca violão e guitarra aprende tudo meio torto. Porque quem é que não aprendeu este acorde aqui, ó? Tá acorde bico, né? Mas este acorde aqui é uma abertura 2. O pianista leva um tempão para chegar nele. O cara aprende primeiro acorde fechado, depois aprende a inverter, depois aprende a abrir. Aí ele faz a abertura de quinta, que seria isso aqui, né? 1-5, 1-5 na mão esquerda. Para chegar no 1-7, cara, demora pra caralho. E a gente faz com a maior facilidade, né? Todo mundo toca, né? Este acorde aqui, ó, 1-7, perdão, 1-7-3-5, é o mesmo que esse aqui, né? 1-7-3-5. Esse aí seria a abertura 2. Se você jogar oitava acima, ó, vai dar abertura 3, né? Certo?
Pode ver que agora já até voltou na disposição que parece fundamental, né? É que você não podia mexer com baixo. Você tinha três notas para oitavar somente. A terça, a quinta e a sétima, né? Eu joguei a terça. Joguei a quinta. Na hora que eu jogo a sétima na ponta, ficou de novo, 1, 3, 5, 7. Porém, oitava acima. Existe a abertura 4, que é aquela assim, ó. Abertura 4 fácil pra caramba, porque é igual a abertura 1 de quem começa a oitava acima, né? Se eu pegar o fechado aqui, ó. Se eu abrir, vai dar nisso aqui. Tá, abertura 4, mó bico. É só você pegar o baixo e pronto. Eventualmente é útil. Por exemplo, tinha um aluno fazendo um arranjo de Eu Sei Que Vou Te Amar. Aquela parte assim, ó. Ó, abertura 1. Abertura 2. Abertura 1, abertura 1. Abertura 1, fechado. Abertura 1. Abertura 2. Abertura 4. Que eu sei que vou te amar. Muito bom aqui, ó. Ó, que eu sei. O baixo tá bom pra caramba. Melodia, movimento contrário. Que eu sei. O famoso. A sétima cai na terça. Tá bom pra caralho isso aqui, ó. Eu sei que eu vou te amar. Aí o cara meteu uma abertura 4. Isso aqui é um reset. Que não dá nem pra mostrar ele fechado. Reset baixo falso tenido, desculpa. Aqui é abertura 1, abertura 2, abertura 3. Não tem nem como tocar. Abertura 4. Mas na realidade, quem sabe este acorde, ó. Mas era ruim ter feito assim, ó. Esse pulo de baixo é horrível, né? Aqui é bem melhor. Ou seja, cheguei a usar uma abertura 4 aí, né? Normalmente não é comum você ter uma distância tão grande entre o baixo e a próxima nota do acorde, né? Mas nesse caso tá bem justificado. Quando você abre, o baixo não sai do lugar. Todos os acordes que eu fiz tinham dó no baixo. Ó. Posição fundamental. Dó no baixo, né? Aí a segunda voz, oitava acima, vai fazer com que a terça, por acaso é a terça, né? Vá oitava acima. Dó, sol, si, mi. Mas o dó permaneceu no baixo. É a grande diferença entre inversão e abertura é essa. Quando você inverte, o baixo vai mudando. Pode ser terça no baixo, aí fica a quinta, fica a sétima. Quando você abre, você vê todas as opções da mesma posição. Isso que é legal. O baixo não sai do lugar. Por isso que é interessante você entender o seguinte também. Abertura é o contrário do drop. Sabe o negócio de drop 1, drop 2? Drop é um negócio muito legal, mas é um recurso de arranjo. A prioridade no drop é manter a nota da ponta, da melodia. Aí o cara vê, bom, eu não consigo mexer com esta nota aguda aqui, que é a melodia, eu vou ver o que que eu posso fazer daqui para trás, né? Sacou? A prioridade no drop é manter a melodia. Na abertura, não. Na prioridade na abertura é você ver todas as disposições do mesmo acorde. O objetivo é outro. É saber acorde pra caramba. E a ponta vai mudar. Ó, tinha sétima na ponta, dó no baixo. Terça na ponta, dó no baixo. Quinta na ponta, dó no baixo. Sétima na ponta, dó no baixo. Terça na ponta de novo, dó no baixo. Todas eram PF, como a gente fala, né? Posição fundamental. Agora, de fato, aqui era uma inversão. Por acaso, aquele ré que eu mostrei era uma inversão. Mas a inversão também pode ser aberta, né? Que foi o que eu falei no comecinho. Para você estudar acordes, tem inversões, perdão, inversões e aberturas. Eu estou falando de abertura por enquanto. E você pode lembrar o seguinte, ó. Abertura mantém o baixo paradão. O baixo não sai. O que vai acontecendo é que as notas vão se embaralhando, mantendo o mesmo baixo. E outra coisa importante, a abertura é o oposto do drop. É o oposto. Agora, cá entre nós, não sei se o Nelson vai discordar de mim, mas o drop, você não vê todos os acordes. Tem uma leva que você perde na hora de fazer drop. Tem uma leva de acordes que não aparece. Por causa de que tem a ponta, você não consegue tirar. Então, isso vai te impedir de ver uma das distribuições, né? O jeito mais legal, na minha opinião, de você ver todos os acordes possíveis, melhor, vou falar melhor, a todas as distribuições possíveis de um acorde, é através de abertura. Que aí vai aparecer tudo, né?
E mais de quatro a gente não consegue, né? Mas isso aqui o pianista não faz também. Também tem esse detalhe. A gente chega mais longe que o piano, né? Ah, tem um negócio interessante, se alguém souber tocar piano aqui. O piano quem estuda piano jazz, piano popular, fazem o cara estudar 2, 5, 1 com quatro dedinhos, dois dedinhos em cada mão. Não sei se vocês viram, né? 2, 5, 1 de dó, né? Aí o cara faz 1, 3, 5, 7, né? E aí o cara, esse um aqui já passa a ser a quinta do outro, etc, né? Vai invertendo, sempre com dois dedinhos. Na realidade, eu falei errado, porque o cara começa fechadão, né? Por exemplo, o cara faz assim, ó. Blum, imagine there's no heaven. Um dó aqui, um fá aqui. Dó, mi, sol aqui, fala dó aqui, né? Um dozão, um fá. Tá bom, tríade e melodia. Aí o professor chega e fala assim, pô, você não precisava sair viajando do dó até o fá. Porque, ó, você pode fazer dó, mi, sol e dó, fá, lá. Opa! Isso, o violonista e o guitarrista levam um século para aprender. É um horror. E eu tô te falando de uma aula de piano iniciante. Um cara, no, sei lá, 2 meses no máximo, o cara tá invertendo tríades. Para nós, inversão de tríades é um negócio de... O cara já toca, né? Por quê? Porque para nós é mais fácil fazer 6 notas que fazer 3. Você pedir pro cara, me toca só a tríade de sol, vai. É mais difícil tocar isso, selecionar a nota, do que fazer assim, ó. É mais fácil tocar 4 notas. Pô, já tô compondo uma música aqui. Do que tocar 3. Mandar o cara pedir uma trilha aberta de ré. É mais difícil, né? Inclusive, por falar nisso, ó. Se você pegar um arranjador, um pianista, o cara fala assim, mas por que que o cara me repete o ré, caramba? Ré, lá, ré de novo, fá sustenido. Essa voz não tem sentido, né? Não tem por que você dobrar o baixo no meio. Normalmente seria assim, ó. Você não queria fazer um quarteto de cordas e fazer isso. Ia fazer assim. Que é bem bonitão. Mas o que acontece? Pra gente é difícil pular a corda. Iniciante, então, nem te falo. Tem mais sentido isto. Agora, tem outro problema. Na música pop, esta sonoridade está incorporada. É legal. Só bem, esses acordes, se você toca pop, é legal. É, forma parte da estética da música pop. Pelo uso do violão, da guitarra, essas notas dobradas. Mas fora esse contexto estilístico, ninguém faria um acorde assim, ó. Sol, si, ré, sol, si, sol. Nunca se vai ver uma distribuição de vozes assim. Pior isso aqui, ó. Aqui é pra matar arranjador, ó. Sol, do, mi, sol. Nunca, né? 3/5, 2 tônicas, 1/3, não tem nenhum sentido, né? Tem nenhum sentido. Mas é o que o instrumento oferece, né? Então, o que eu queria falar? Abrindo, você consegue achar todas. E o pianista faz isso, ó. Ele começa com tríade, depois ele aprende a inverter tríades. Aí ele aprende acorde com sétima. 1, 3, 5, 7. E vai tocando 2, 5, 1 de todos os tons. 1, 3, 5, 7. Aí o professor fala assim: olha, você não precisa tocar 1, 3, 5, 7. Você pode jogar essa terça, oitava acima. Aí vai ficar assim: ó, 1, 5, 7, 3. 1, 5, 7, 3. Igual a gente, igualzinho, ó. 1, 5, 7, 3. 1, 5, 7, 3. 1, 5, 7, 3. O instrumento é feito de 1, 5, 7, 3. É a lógica do violão. O violão não é 1, 3, 5, 7, né? Não, não é, né? A gente pensa 1, 5, 7, 3. E o pianista chama de abertura de quinta, né? Fica uma quinta aqui. Aí vem o professor e fala assim: ó, pode oitavar, viu? Fala, opa, fica um 7. Um 7, 3, 5. Um 7, 3, 5 você garante tônica e sétima. O acorde está aqui, o resto tudo lucro aqui. Dá para solar, meter dissonância, fazer a melodia. E é isso aqui, ó. Um 7, 3, 5, né? Um 7, 3, 5. Aí o cara vai lá e fala assim: ó, pode tocar de novo. Ux, dá uma décima. É que no piano, quando o cara faz décima, dificilmente não aproveita para dar a quinta aqui. Que dá um puta som legal e ajuda, ainda apoia o dedo, né? Dá uma apoiada, fica fácil. Mas basicamente a ideia era fazer 1, 3, 5, 7.
Que é o acorde, o pessoal chama de acorde Engenheiros do Havaí, né? O 735, o pessoal chama de acorde Cazuza, né? Que é, não é acorde Cazuza, né? Isso aqui é acorde Engenheiros do Havaí. Porque tem aquela música lá, né? É, tinha mais, né? Que agora eu esqueci. Tem vários acordes assim, com nome de não sei o quê. Mas o Cazuza é inesquecível. Um 735. E esse aqui, ó. E o pianista não passa disso. Não dava pra fazer mais. A gente consegue fazer mais. O pianista não consegue passar disso aqui. Mesmo assim, ó. Faz uma décima em lá bemol, você vai ver. Nem todo mundo consegue. Pegar lá bemol aqui no piano e chegar naquele dó aqui, ó. É difícil pra caralho. E tem um negócio curioso que tem a ver com violão. Eu tava gravando, filmando as aulas com o Nelson, com a direção rígida e dura do Nelson. Foi uma experiência traumatizante, viu? Não, seu idiota! Ele falava. Os filhos dele são testemunhas. Uma coisa que eu tava falando, que a abertura é um negócio que você pratica. Não é que minha mão é pequena, ou eu não consigo. Vai por mim. Se você insistir, você chega lá. Eu, por exemplo, se eu sentar no piano agora, eu acho que não sai essa décima de lá bemol. Faz tempo que não toco, não vou conseguir fazer. Mas a mão volta. Se começar a estudar um pouquinho, vai voltar. Eu sempre conto uma história de uma aluna que eu tinha lá em São Paulo, que, aliás, é profissional até hoje, né? Marta. Nós tínhamos que fazer um arranjo de Choro Bandido. E a partitura que a gente tinha é a mesma que eu usei para fazer meu arranjo para valer, que era Mi bemol. Será porque está Mi bemol? Vamos fazer Mi bemol, né? E funciona. Aí, começa com Fá menor, sétima maior, décima primeira na ponta, Si bemol na ponta. Aí eu fiz assim, né? Seriorô, né? Mas ela fez assim. Ela pensou em Fá menor com décima primeira na ponta. Eu não fazia nem a pau esse acorde. Eu não conseguia fazer esse negócio nunca. Quando eu vi, falei, como é que é? E meu dedo 2 não chegava nunca. Eu não conseguia dobrar e pegar o si bemolzinho aqui. Você sabe o ódio que me deu esse negócio. Aí ela fez assim, ó. Aqui, ó. Eu fazia assim, ó. Sacou? Eu usava o dedo 4, meu dedo não chegava aqui, ó. Eu só fazia assim, ó. Mas é uma merda porque você perde o som do baixo, né, ó. Mesma coisa no todo sentimento. Eu não conseguia fazer assim, ó. Eu não conseguia fazer isso. Eu fazia assim, ó. Horrível. Mata uma das notas. O que aconteceu? Eu comecei a estudar isso aqui, ó. Dó 7, baixo Mi, indo pro Fá. Mas não ia, bicho. Não ia. Juro que não ia. Eu olhava pro dedo e... Vai, desgraçado. E, cara, não ia, bicho. Aí comecei a estudar devagar essa progressão aqui. Aliás, eu adoro estudar vendo TV. Adoro, assim. Porque isso aqui é mecânico, um negócio chato, que nem você tem que malhar. Na academia, puta, eu vejo TV, vejo filme, adoro. Fico repetindo mecanicamente. Aí fui estudando. Aí o dedo acostumou, chegou. Mas eu não conseguia mais nem apertar essa desgraça aqui. No fim, nesse mesmo Over the Rainbow, eu usei, porque, quer ver, ó? Aquela segunda parte é assim, ó. Aqui, ó. Você viu? Tem uma voz, ó. Não tinha nada melhor do que essa tríade aqui. Aliás, uma tríade aberta, já que estamos falando de abertura. Ó, tríade fechada é, no caso, um Fá menor, né? Fá, Lá bemol, Dó. Abrir é passar a segunda voz, oitava acima. Peguei esse Lá bemol, joguei ele aqui, ó. Me sobrou um dedinho para fazer a décima primeira.
já tá na mão pra caralho. Se eu fizesse assim, ó. Horrível a melodia, fica seca. E vai que tira uma foto nessa hora, bicho. Bem aí, né? Pô, ó, tirar foto aqui, ó. Pô, muito mais legal, né? Então, ó, dá certinho, ó. Dá. Nossa, fica perfeito. Se eu fizesse aqui, ó. Nossa, não ia ter. Ia ficar mil vezes mais difícil. Aqui, ó. Bom, aqui é bom que impressiona mais, né? Olha. Podia, mas nossa, tem que pular corda, né? Pra mim não é melhor que isso aqui, ó. Conclusão: duas coisas que dizer. Uma, é uma trilha aberta. Duas, eu não conseguia fazer. Eu fui estudando e tá, agora consigo. Se bobear, deixo de conseguir também, né? Também tem hora que não vai, né? É, e mesma coisa aqui, ó. Acabei me acostumando. Ó, essa porcaria aqui, ó. Não parece besta? Tem aluno que faz com maior facilidade. Aí eu faço um outro acorde e o cara fala, pô, eu não consigo. Mas ele consegue uma coisa que eu não consigo, né? Depende muito da configuração da mão. Mesmo assim, ó, vou te garantir que isso aí é prática, não tem nenhuma relação. Vocês conhecem o duo Siqueira Lima? É um negócio de louco, né? Um nível world class total. Ela, eu sou baixinho. A menina lá é metade do meu tamanho, bicho. A Cecília Siqueira, né? Ela é por aqui, menino. Tem uma mãozinha de criança e toca pra caramba. Você já viu Siqueira Lima? Coisa de louco, bicho. É um nível muito, muito alto, né? E o menino arranja muito bem, o Fernando Lima. Muito bom. Uma forma prática de aplicar o que eu tô falando é o seguinte. Esse acorde aqui, por exemplo, um Lá 7-13 sem vergonha. Comunzão. Se você lembrar, você falar assim, pô, o Conrado falou que os acordes podem ser abertos. Você pode falar, ah, não sei de onde veio este acorde, não sei como ele nasceu, mas a segunda voz, a oitava acima, vai ser isto. O pianista, pianista pensa de verdade que a gente é burro. É verdade que a gente é meio burro. Porque pianista pensa o seguinte: se o cara sabe este acorde, como que ele não sabe este aqui? Completamente óbvio, são a mesma nota. Mas e, o cara pode passar a vida inteira tocando este acorde e nunca ter pensado que isto aqui é a mesma coisa. Pelo desenho, bicho, a porcaria do desenho aqui, uma questão gráfica que prevalece a lembrança gráfica e não a nota, né? Aliás, tem um negócio muito próprio de violão e guitarra, que é o seguinte. No piano, é mais fácil você pensar do que chutar. Se chutar, tem um monte de tecla, bicho, dá chance de erro muito grande. Se você for fazer, tirei um para um gato chutando, pega qualquer tecla inicial. For uma preta, pior ainda, né? E tenta fazer tirei um para um gato, o asa branca. Vai errar muito. É melhor pensar a escala. No violão, não. No violão, é melhor chutar do que pensar. Sempre parece mais rápido, né? Por isso que o aluno chuta, né? Você fala pro aluno assim, vai com calma, não chuta. E o cara chuta, velho, não tem jeito. E se não, você fala assim pro cara, ó, faz o seguinte, fala as notas. Fala as notas na ida e na volta, tá? Mi bemol, fá, sol, si bemol, do, ré, mi bemol. Porra, bicho. Fala a nota, cara. Na volta, o nego vai voando o dedo, né, mano? Se eu pedir para ele falar a nota, vai demorar um século, bicho. É uma pena, né? É um instrumento que favorece a intuição e atrapalha o raciocínio. E o piano é exatamente inverso, bicho. Favorece o raciocínio e atrapalha a intuição. Mas se tu juntar os dois, não precisa tocar piano, não precisa saber tocar piano, mas se você conseguir acelerar o neurônio ou ter essa visão pianística, que eu acho que o Toninho tem, né? O Toninho tem uma visão pianística na cabeça, por isso que ele. Toninho Horta, né? Por isso que ele vai por esse lado, né? Lula Galvão, né? O Lula Galvão tem visão pianística. Não vê instrumento, vê nota, né? Vai muito além disso aí, né? Bom, o Teddy Green, o Lenny Bro, também são esses caras que vai por aí, né? Tem uma visão que não se limita ao desenho, né? Agora, eu acho o seguinte, não fosse violão, bicho, não existiria João Bosco. Ainda bem que tinha um violão na casa do cara. Imagina se tivesse um piano, não, acho que não ia existir João Bosco, né?
Caiu um violão na mão dele, que tem um talento da peste, uma intuição incrível, claro. Saiu aquilo ali. Javan, né? Javan não sabe nada, tem um talento infernal. Por sorte, né? O violão te libera essa parte, né? Te estimula a intuição. Mas o problema é que, como ele atrapalha o raciocínio, o problema é que você tem grande chance de ser uma pessoa que toca mais do que sabe. E a médio prazo, a longo prazo, você acaba estacionando, bicho. Porque chegou uma hora que a orelha deu o que tinha que dar. A orelha, pô, o cara tem boa manha, tá, mas daí muito não passa, né? O inverso também é ruim, né? Tem gente que sabe mais do que toca. E chega uma hora que estaciona. Porque tá, o cara sabe ler legal, sabe teoria, mas também não toca ou não cria, ou entra errado no tempo, não consegue afinar, sei lá. Na dúvida, é melhor você tocar mais do que sabe do que saber mais do que toca, né? Que é a vida real, né? Um monte de gente que toca em barzinho, o cara toca mais do que sabe. Pô, legal. Agora, uma perspectiva de aluno, sabe, de aprender, o ideal é você saber tanto quanto toca e tocar tanto quanto sabe. Essa receita boa, né? Porque pelo meio do caminho tem um monte de nego. Tem um monte de cara que, o cara sabe e tal, mas não. Ah, o cara toca, mas, porra, não chega a desenvolver, né? Agora, se por acaso aparecer na minha frente um cara que nem o Mestrinho, por exemplo, bicho, puta, cara com um talento infernal, uma musicalidade incrível, a Rosa, né? A Rosa Passos, aí, pô, aí o Benson, sabe nada e toca pra caralho, puta, aí não falo nada, eu falo, puta, bicho, é uma benção você não ter que, não pagou professor, não fez faculdade, não gastou um dinheirão aprendendo. Veio tudo de graça, o Chet Baker, bicho. Chet Baker não sabia nada. Vontade de matar o cara, bicho. Ele já morreu, mas eu mataria de novo. Não, incrível. Tem um vídeo do Chet Baker tocando sentado no banco junto com o pianista. O pianista tocando, ele sentado no mesmo banco, né? Aí toca pra caralho, um standard termina e ele fala assim: que tom tava isso? Não sabe nem o tom que tava rolando, bicho. Vontade de matar. Eu tenho um tradutor universal, né? Mas o que acontece? Não serve como referência. Isso ali é minoria, bicho. Isso aí são poucos, né? Que você pode falar, ah, fulano não sabe nada, também não vou saber nada. É difícil, né? Não serve como base, né? Ó, o velho aqui, ó. Sétis, um primeiro aumentado. Aquele exemplo 5, ó. Mesma coisa, ó. Joga segunda voz oitava acima. Dá pra ver? Tem uma frase famosa que diz que a ordem dos tratores não altera o viaduto. Que é exatamente o que está acontecendo ali. Só que aí tô indo meio, pegando um exemplo prático, né? É, dá para mostrar o exemplo 6, por favor? Isso aí é uma progressão besta, né? Ó. O primeiro quatro acordes, né? Você abrir, ó, cada acorde, segunda voz, oitava acima, ó. Dá pra ver? É isso aí, ó. E aí que tem a relação com o arranjo, porque se a melodia for aqui, por exemplo, se você fizer aquela. Precisa aprender a ser só, né? Opa! Aquela parte. Ó, por é tudo sétima na ponta. É aquele quinto acorde ali, ó. Menor, abertura 3 da sétima na ponta. Ó, um dó menor nasceu aqui, ó. É, tô certo, né? Certo? Ah, não, sabe por que deu nó, né? Porque eu tava tocando em lá maior, aí de repente vi dó menor e a orelha se. Eu pensei, o que que tô fazendo, né? Porque tô em lá maior, não tem dó menor, nossa. Ó, acorde fechado, 1, 3, 5, 7. Abertura 1, 1, 5, 7, 3. Abertura 2, abertura 3. No caso, precisava de 7, mas então tem tudo a ver, ó. É, mas poderia ter sido quinta, etc, né? Sem falar do vizinho, né? Tem um primeiro aqui do lado, tem a 13 aqui. Ó.
Então aquela música lá, né? Meio diminuto, sétima na ponta. Diminuto, sétima maior na ponta. Menor com sétima, sétima na ponta. Diminuto. Certo? Isso aí foi uma progressão bem simplesinha, abrindo, né? Dá para você abrir todos. Tem várias famílias de acordes, né? Eu tava falando do acorde com sétima. Acorde com sétima é o seguinte, ó. Se eu fizer o velho 1, 5, 7, 3, você tem aqui a terça, né? Ou terça menor. Ou quarta. Certo? Aqui já é a nona, matei a terça, não pode ser, né? Aqui desse primeiro aumentada já é uma nota de complemento, né? Uma nota de enfeite, um ornamento. Fala ornamento que pega bem pra caramba. O teu acorde é muito ornamentado. O que acontece? Eu tenho três chances, ó. A terça maior, a terça menor e a quarta. Certo? Registre isso aí, ó. Tem três notas possíveis na segunda corda. Aí tá bom, terceira corda. Tem sétima menor, sétima maior, oitava não conta, né? Que tô fazendo acorde com sétima, né? E tem sexta. Sexta, sétima menor, sétima maior. Então tem três notinhas para combinar aqui, três notinhas para combinar aqui. Aí tem quinta, quinta aumentada e quinta diminuta. Aqui já é a quarta, né? Aqui é a sexta. Então, nós temos três notas aqui, três aqui, três aqui. Verdade? E vocês lembram de análise combinatória na escola? Quem é que lembra? Quem que dá três? Dá 27, né? Três, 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 né? Então, teria 27 acordes com sétima, teoricamente, né? Só que, para nossa sorte, não existem 27 acordes com sétima. Você nunca viu, por exemplo. Bom, Tony Horta deve ter feito. Mas normalmente nunca tem Dó menor, sétima maior, quinta aumentada. Você nunca viu, né? Vai, minha triste. Não tem, né? Você nunca viu um acorde com quarta, sétima maior e quinta diminuta? Não rola, né? Pode acontecer esse mesmo acorde em outro contexto, com outro nome, né? Não com esse nome que eu dei. Então, naquela apostila tem 11 tipos de acordes. Acordes com sétima viáveis, mas normais são 11. Tudo isso que eu te mostrei das aberturas, se aplica nos 11 acordes possíveis, você vai se divertir pra caralho, vai dar muito acorde. 11 tipos. Ó, X7 quer dizer qualquer coisa, né? Ó, maior com sétima, menor com sétima. Aí o cara fala, mas você não fez X, né? Maior com sétima maior. Maior com sétima e quinta aumentada. É tudo 1, 5, 7 e 3, né? Certo? Só que todas as famílias têm o mesmo tipo de acorde, né? Menor com sétima e quinta diminuta, o velho meio diminuto, né? Menor com sétima maior. Maior com sétima maior e quinta aumentada. Que é o acorde do papel machê, né? Famoso, né? Acorde de papel machê. Maior com sexta. Ah, tá escrito ali, a sexta substitui a sétima maior, né? Tem menor com sexta, certo? Tem o 7-4, que é aquele sem vergonha que eu falei do comecinho do Corcovado, né? E o diminuto, que eu diminuto uma corda com sétima, né? 1, 5, 7, 3, né? É a mesma coisa, né? Fora esses. Conrado, vou fazer uma perguntinha. Não, você é mais caro. Não, é porque é o seguinte, eu penso em 10 em vez de 11. Economizo um aí que você está usando. Você usa o dominante com a quinta aumentada, que é o acorde alterado. É. Mas minha pergunta é o seguinte, se você está usando o dominante com a quinta aumentada, que eu boto isso numa outra classificação, você poderia também usar o dominante com a quinta diminuta? Não, puta, aí dá uma Por quê? briga, rapaz. Aí dá uma confusão da peste. Eu tava contando um negócio na hora do almoço pro Nelson, vou contar para vocês. Tem uma piada entre os professores que é o seguinte, ó. Um professor de harmonia, uma sentença, né? Dois professores de harmonia, uma discordância. Três professores de harmonia, uma discussão. E quatro professores de harmonia, uma batalha campal, assim já.
Sai na porrada mesmo. Por quê? Porque a harmonia popular é uma coisa muito recente. A harmonia tradicional, a harmonia de que você estuda na faculdade de música erudita, tem séculos. Aquele Ramon lá que escreveu aquele livro famoso, bicho, pô, tá muito bem cristalizado aquilo ali. Não tem muita briga de terminologia, sabe? Tá bem sistematizado aquilo. Agora, popular é... Acho que a primeira turma da Berklee foi em 62, né, se não me engano. Por ali, né? No começo dos anos 60, os caras estavam começando a organizar a música popular. Então, até hoje, tem uma briga da peste, né? Teoricamente, não existe... Existe quatro tipos de tríade, né? Maior, menor, aumentada e diminuta. Não tem maior com quinta diminuta... E não tem menor com quinta aumentada. Quando você fala... Se você falar que a quinta é diminuta, então o cara fala o seguinte, ó. Da quarta ninguém falou nada. Então é o seguinte, eu vou tocar primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta... O dominante, né? E no geral, no ouvido, a gente percebe que não é a quinta que foi a baixada, foi a quarta que foi aumentada, né? Na realidade, quem soa feio aqui é o Fá, né? O que fica horroroso nesse acorde, o sol, tanto assim que o sol dá pra usar, né? Dá pra se meter um sol. E o pianista faz, né? O pianista faz do sol mi, né? Aquele acorde clássico de piano, assim, que tem... Começa com uma tríade aqui e tem quinta. Quer dizer que a quinta não foi abaixada, né? Eu adjudico esse problema a que violonista não enxerga o acorde completo, né? O cara faz assim. Aí fala, cadê a quinta? Aqui. E agora? Ah, quinta diminuta. Ah, puta merda, não é, bicho? Esse é um problema aumentado. Mas como que não é? Se acabou... Ou você faz assim, né? Aqui é quinta. Quinta minuta, é legal. E aqui não, aqui esse é um problema aumentado. Ah, mas parece... Isso, como você falou, dois já é uma discordância, né? Começamos aqui, porque eu enxergo como décima pera aumentada quando a escala tem a quinta justa. E eu enxergo como quinta diminuta quando a escala tem a quinta aumentada e a diminuta, que é a escala alterada, que tem duas quintas. É verdade. Diminuta e aumentada. Mas... Tudo bem. Foi uma discordância, mas soa bem do mesmo jeito. Continuamos amigo? Continuamos amigo. Aí tem a família com nona. Que é aquele velho um 379, né? A gente sacrifica a quinta para não tocar cinco notas. Eu poderia fazer 1, 3, 5, 7, 9, né? Poderia. Mas, ó, se fosse nona menor, não me chama para fazer nona aumentada, não dá. O menor dá pra encarar, ó. Ó, bonitão. Mas é algum que outro que dá para fazer. O pianista sempre elimina a quinta nos dominantes. Batata. Então pode tirar a quinta sem culpa. Não precisa sentir culpa. Tá aqui o mesmo raciocínio. Você tem nona, nona aumentada e nona menor. Três notinhas para combinar. Sétima menor, sétima maior, sexta, né? Certo? Terça maior, terça menor e quarta. Então daria um monte de acordes, mas também tem vários que não rola, né? Tipo, sou danço samba, vai, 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 vai. Sou danço samba, vai. Ai, ai, ai. Não tem, né? Agora, o tem esse aqui já é, né? Toninho Horta faz, o Lula tem mania de fazer pra caramba. Normalmente é proibido sétima maior e nona aumentada. Mas dependendo do contexto, né? Que o pessoal chama de acorde Hitchcock, né? Na realidade, esse acorde tem em Wagner, né? Vem de Wagner isso aí, né? Acontece que o Hitchcock tinha um compositor que era o Bernard Herrmann, vamos pra caralho, que roubou, assim, entre aspas, né, do Wagner, esse acorde, e ficou muito marcado no filme do Alfred Hitchcock, que é um acorde que dá medo mesmo, né? Sou danço samba, sou danço samba.
Ai, caralho. Não, dura você fazer assim, ó. Eu sei que vou te amar. Não, não vai convencer a menina assim. Então, o... Mas acordes normais tem 10. Tem 10 combinações possíveis. Ó. 7 e 9. 7 e 9 aumentada. 7 e 9 menor. Menor 7 e 9. 7 e maior e nona, o famoso, né? O acorde wave. Menor com 7 e maior e nona. Sexta e nona. Menor, sexta e nona. Bonitão. 7 e 4 e 9, né? E o 749 menor que o mania do Ivan Lins, o César Camargo Mariano, né? Eles adoram. Aí o Nelson vai querer brigar comigo e vai falar que é si bemol menor baixo dó. Não, acho que é o sus 4 bemol 9 mesmo. Mas pode ser também. Sabe aquela, o... Começar de novo e contar comigo vai valer a pena. Yeah! 7 e 4, nona menor, né? Lindo. Ivan Lins tem uma mania desse acorde, bicho, pra caramba. Acho muito bonitão. É, então, ali, ó, são 10 tipos. Tem 3 chances, né? Pode ser, ó, na sexta, na quinta, na quarta. Só ali já dá 30 shapes. Vezes 12, um monte, né? Aí o negócio seria você saber todas, né? No caso, todos têm nona. Porém, aí nós voltamos pro começo. Ó, 1, 3, 7, 9. Segunda nota, oitava acima. Tô abrindo. Esse aqui é mais manjado, né? Abre de novo. Abre de novo. Certo? Acabou. Ó, fechado. Abertura 1, abertura 2, abertura 3. Ah, tem um negócio muito fácil que é aquela aqui, ó. Até que todo mundo sabe, né? Não é manjadaço? Ó, 7, 9, 4. Ó, faz assim, ó. Pronto, tom. Olha, está chovendo na roseira. Dá pra ver direitinho. Não tem uma hora que é melhor, né? Ó. Isso que eu falar pra você, que pianista fica louco. O cara fala assim: se você sabe este acorde, como é que você não sabe os outros, caralho? Pô, tá na cara o sétima maior. Se aqui é tá sétima, né? Aqui, bom, maior, menor. Mais difícil que vai te tocar vai ser este. Menor com sétima maior, né? Vai ser o mais difícil. O resto é tudo bem mais fácil, né? No violão, você tem muita dificuldade de ver o que, que você está fazendo. Você não consegue saber o nome da nota. Tem aluno adiantado, né? Aluno adiantado que você fala assim... Não, não, você está errando aquele Fá sustenido. Hã? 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 Aí o cara começa a procurar, bicho. Então, você não sabia que você está apertando? O cara não sabe a nota, né? E o piano é o seguinte. O piano, não somente você sabe o que você está tocando... Você vê o que deixa de tocar. O que você não quer tocar tá ali. Você vê o acorde inteiro, né? Que nem eu falei. Tem um acorde 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, toda a nota. Aí você escolhe o que você quiser. No piano você não somente vê o que toca, vê o que deixa de tocar. Ou seja, você opta pela nota mesmo, uma questão de opção. No violão não, o cara vai meio chutando, né? Que é o que eu falei, no violão... Sempre parece mais fácil chutar do que pensar. No violão é na guitarra, né? E o que eu falo para os alunos é o seguinte, ó, tenta controlar isso, bicho. Sabe por quê? Chutar é uma habilidade que você já tem, seu besta. Você já sabe chutar. Não aprende nada. E outra, se você chuta e acerta, não provou nada. Você tem bom ouvido, legal. Continua, você está no mesmo nível. Não aprendeu porra nenhuma. Agora, se o aluno é ruim de orelha, aí eu estimulo o cara a chutar. Se o problema do cara é musicalidade, eu falo, pô, pode chutar mesmo. Tenta achar de orelha. Pode chutar, porque nesse caso, dane-se teoria, né? O cara tá desafinando pra caramba, tem muito problema de musicalidade. Faz sentido priorizar a musicalidade. Mas violonista e guitarrista, na sua maioria, é o contrário. O cara tem manha, tem boa musicalidade, se vira bem. Mas o cara quer chutar, bicho. Chutar você já sabe, uma habilidade que você já tem.
Não chuta, bicho. Segura, dá um jeito e para aí e fala, ai, não chuta, pensa a nota, caralho. Porque o objetivo sempre é melhorar, né? Saber mais. Aliás, o objetivo verdadeiro, né? A gente sabe, professor, é você se livrar do professor, né? O objetivo mesmo é esse, né? Você chegar no cara e falar, porra, bicho, obrigado. Valeu, entendi, já sei como é. Deixa comigo que saquei. Aí você fala, porra, ensinei o cara, que legal. É que nem teu filho, né? Você fala, puta, o cara andando com a própria perna, bicho, aquele, aquela criancinha e tal. É a mesma coisa, né? O cara agora se vira sozinho, né? É, por isso que eu, sem colocar o neurônio em ação, é meio difícil você conseguir isso. Exceto, como eu falei antes, cara muito talentoso. Aí tudo bem, exceção, né? Mesmo assim, eu tenho ressalvas. Por exemplo, o Benson é um grande guitarrista, mas não é um grande músico. O Pat Metheny é um puta músico, bicho. Saxofonista paga um pau pra Pat Metheny, bicho. Qualquer pianista fala, caralho, aquela música tem um compasso da peste. O que tá fazendo o cara, bicho? Só tão natural aquilo ali, você vai ver com uma fórmula de compasso incrível. Um solo dele, se eu tocar trompete, eu quero tirar, quero ver o que foi que ele escolheu, que nota que ele pegou. O Benson não. O Benson toca pra caralho, bicho. Mas não abriu fronteiras. Ele não abriu a porteira pra ninguém. Ele, o Benson, toca muito bem, bicho. Tem uma precisão rítmica incrível, um swing incrível. Mas não é que ele mudou a história do jazz nem da guitarra, né? Ou seja, o que quer dizer isso? É que o cara tem um limite, bicho. A orelha deu o que tinha que dar. No caso dele, deu muito. E ainda por cima tem uma técnica ridícula, né? O safado, né? Toca pra caralho. Mas isso fez dele um grande guitarrista. E não um grande músico, né? O Pat Metheny é um grande músico. Jim Hall, puta, não tinha técnica nenhuma e era um gênio, né? Mesmo César, né? Não é um pianista virtuoso. E é um grande músico também, né? Arranjador, etc, né? Tudo isso aí foi o seguinte, já falei um monte de coisa ao mesmo tempo. Falei que existe família do acorde com sétima e tem 11 tipos. Falei que existe a família dos acordes com nona. Um básico é 1, 3, 7, 9. Tem 10 tipos de acorde com sétima. É, e o que acontece? Se você faz um 3, 7, 9... Um 3, 7, 9... Um 3, 7, 9... Aí o cara te fala, tem 10 tipos? Caraca, então dá 30 shapes. De cara você sabe 30 desenhos. Pelo menos 30 desenhos, né? Porque, ó, vai ter menor com sétima maior aqui, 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 né? Certo? Vezes 12 tonalidades são não sei quantos acordes. E é legal que aí não tem decoreba. É neurônio mesmo. É só você pensar no intervalo, né? Mesma coisa acontece com acordes com sétima, né? Só que é mais ainda, ó. 1, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7. 3, 5, 7. Diz que tem 11 tipos. Dá 33 shapes. Só shape, né? Aí eu quero te falar assim. É, faz um Fá sustenido menor com sexta nessa forma. 1, 5, 7, 3. No caso, 1, 5, 6, 3, né? Ó, na sexta. Na quinta, na quarta. Pô, fica bom pra caramba. Lembrando que tô falando de uma das aberturas ainda, né? Que é outro assunto que já tô embolando tudo mesmo tempo. Tô falando coisa pra caramba, né? Fala. A ferramenta, eu queria que você mostrasse depois. Você tem todo o repertório de acorde, mas como é que você pega no processo de pegar a música, né? Você pensa a melodia justamente com esse pensamento dos acordes. Como então, é que aí o que eu estava falando, chega uma hora que você associa quem está na ponta. Se você precisar de terça, você fala, ah, terça, por exemplo, o básico de terça é isto. Terça é um 5, 7, 3, né? O basicão. Quinta é isto. Por exemplo, ó. Ah, se eu te puder... Ó, começa na quinta. A melodia, puta, basicão é 1, 7, 3, 5, né? Ah, se eu te puder, você vai entender. Em teu amor, terça. Bom, aqui é 11, né? É, você vai fazendo uma espécie de repertório de acordes baseado na ponta, né?
É, isso estou falando sem inversões ainda, né? Nem mexi com inversões. Estou falando acorde que tenha a fundamental no baixo, né? Por enquanto. É... Então, cada... Mas, desculpa, mas essa música mesmo aí, por exemplo, você fez essa primeira opção, mas já teria uma possibilidade de fazer com outras opções? Teria, né? É, a primeira opção que vem na cabeça é eu poderia ter arriscado inverter, né? Falando, não quero começar com fundamental no baixo, vou inverter, porque tem alguma coisa, né? É, posso fazer distribuições que não sejam filhas do básico, né? Que está aqui, que nós estamos falando do básico. Mas eu posso fazer... Bom, apesar que se eu fizer assim, ó... Não parece mais é filho do básico. Sabe por quê, ó? 1, 3, 7 e 9. Se eu abrir... Aquela terça veio e estava acima. E a melodia é a quinta. Eu fiz uns acordes básicos e adicionei uma nota que, no caso, era a melodia. Mas esse acorde aqui é um dos da família 7 e 9 básico. Por exemplo, né? Acorde de Tony Horta, né? Agora, esta melodia não tem tanto espacinho assim, né? Acho que eu faço um arranjo de... Como que é aquela... lembra de mim, né? Lembra de mim. Como que era? Então, é o acorde de Cazuza. Só que a melodia oscila entre a quinta e a décima primeira aumentada, né? E de puro rabo, de sorte, esse mi aqui é o mesmo que eu solto, né? Lembra de mim, né? Foi uma opção de quinta, mas também tem um detalhe, é corda solta. Se não fosse a corda solta, ia ser um sofrimento da peste, né? Mas é bonitão, né? Poderia ter resolvido essa briga, né? Aí tirava essa segunda menor que alguém pode reclamar, né? Tá achando bom? Conrado, eu vejo que nos seus arranjos você usa aquelas técnicas até de clássico, né, erudito, de você fazer as melodias secundárias, fazer os baixos na melodia. Como você começa a pensar isso desde o começo, né? A música, até em branco, você começa a pensar na melodia e aí você vai fazendo as aberturas a partir das secundárias. Como que você vê isso? Puta, eu sei que a resposta vai parecer meia pedante, desculpa aí, parece meio petulante. Estava falando por Nelson Agorinha, lá no camarim. Eu acho que, nesse sentido, sou parecido com o Ginga, só nisso, porque o Ginga é um gênio e eu não. Que eu acho que o Ginga, ele sempre fala que não sabe nada, né? Ele sempre fala mentira, ele sabe. Ginga, pô, entende de intervalo, de harmonia, ele entende um pouco, né? Não é um cara como ele diz, né? Mas eu tenho certeza que quando ele começa a compor, ele desliga o neurônio. Desliga completamente e começa a... Aquilo que ele tem na cabeça vai saindo, né? Mas não é o processo racional, né? Os meus arranjos é a mesma coisa. Eu nunca parei para pensar qual música eu vou arranjar, o que vou fazer. Eu não penso nada, sei lá. O Circo Místico, eu lembro que estava na sala da minha casa... E sei lá por que fiz aquele contracanto lá e tá, e aí foi indo.
veio essa ideia, depois eu falei, puta, precisa de uma introdução. Aí eu fiz. A introdução já era a citação daquele contracanto lá. Depois eu falei, puta, tem uma introdução muito bonita no original. Bom, também tem isso, né? Tem muito som na minha cabeça. Eu lembro perfeitamente que o original é aqui, né? É uma corda de nona no piano bem bonitão. Eu queria muito fazer esse efeito, né? Aí eu fiz aqui, ó. Inclusive no disco eu não ficou tão legal. Agora eu me arrependo de não ter prestado atenção no... O importante é o si, isso que é importante, né? Poderia ter feito aqui, ó. Quer ver, ó? Mas aí o si morreu. Aqui é muito mais legal. A segunda no violão é uma coisa linda, né? São um monte de segunda, né? Eu toquei Mi, Ré sustenido, Dó sustenido, Si, né? Aí foi indo. E essa ideia, eu tava contando pro Nelson também, essa ideia, lá, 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 bom, atravessa o arranjo inteiro. Mas... Às vezes eu penso, será que alguém pensa que eu fiquei calculando? Nossa, tá na hora de voltar aquela ideia. Lá, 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 lá. Mas é intuitivo, assim, né? É sem planejamento mesmo. Desculpa, vou continuar com a pergunta dele aqui, puxando mais. Quando você gravou as aulas lá pro Fica a Dica Prêmio, você falou do mapa do arranjo. Você pensar no mapa da harmonia. E também você pensou no mapa do arranjo, você fala, tem um momento logo perto do fim que você vai querer dar mais... vai querer gerar mais interesse ali, tem a dinâmica, então tem um momento que o arranjo vai ser mais denso, tem um momento que ele vai ser mais menos denso, tem um momento que você pensa na letra, igual você fez no Todo Sentimento, lindamente, quando ele fala... Como é que ele fala na letra? Isso. No tempo da delicadeza. No tempo da delicadeza, aí você harmônico. Toca com os harmônicos, porque foi no tempo da delicadeza e tal. Então, essas coisas todas eu acredito que vão te. Pode até ser de uma forma intuitiva, mas vão te guiar, né, na construção de um arranjo. Né? Você pode falar um pouquinho mais sobre isso, que eu acho que é uma informação bacana. Eu acho que quando eu vou fazendo um arranjo. Vai pintando um monte de opções na frente, né? Aí eu tenho muita dificuldade, inclusive, de fechar o arranjo, de dizer, pô, pronto, vai ficar assim, né? Por isso que é legal, quando eu gravo, finalmente digo, bom, se gravei assim, fica assim. Mas normalmente eu erro muito também, porque não decidi como é que ficou. Aqui tá legal, aqui também, aí começo a errar ao vivo, né? É um terror isso aí. Mas quando eu tô fazendo, tem uma hora que eu penso, pô, eu fiz um bloco aqui. Esse bloco, tem tudo a ver, tô chegando no fim. Tá numa hora de fazer mais cabeludo, né? Uma vez eu assisti uma masterclass do Sérgio Assad. E ele lembro que ele falou assim, ó, repetição tem que variar. Qualquer coisa que você repetir, tem que dar uma variada. Você tá repetindo, tem que ter alguma coisinha que você colocou, né? Aliás, se aplica bem para improvisação também, né? Se aplica, né? Você vai somando, né? Então, no geral, cada vez que repete, alguma coisa tem que acontecer, né? E isso pode ser através da harmonia, que fica mais densa, pode ser através do toque mesmo, né? Um toque mais pegado, né? Que é um recurso muito comum de erudito, né? Que controlar a dinâmica e a... Que o erudito é muito comum que a dinâmica e a expressão não está no arranjo, né? Está na mão direita, né? Exatamente, o timbre, tocar mais aqui, que aliás é de som,
de técnica de som, tem que falar com os eruditos, que quem realmente entende isso aí de sonoridade é erudito. É, aquele arranjo que eu toquei da Felicidade, de fato ele foi progressivamente ficando mais pesado, né? Foi ficando mais denso, né? Eu faço um arranjo de Zaura, por exemplo, que também começa meio relax, mas no final, e no fim tem uma escala, uma fritada típica, né? Coisa que o Baden fazia também, né? Alguma escala descendente bem rápido, que é uma hora legal, né? Essa mesma escala colocada no meio do arranjo não tinha nenhum sentido. Para que eu vou fazer um... aí fritando assim, né? Mas você vem vindo, chegando no final da música, tá óbvio que vai terminar, né? Aí nessa hora você solta, né? Uma escala descendente rapidona. Tem tudo a ver musicalmente falando, né? Musicalmente está bem justificado, né? O Nelson falou em mapa e eu lembrei, eu queria só fazer uma menção da simplicidade do samba do morro, que eu acho assim fantástico, que você fala de harmonia, o cara vai falar três palavrinhas, que é o quadradinho, a subida e a descida, ele te falou toda a harmonia do samba e te deu vários acordes ali. Eu queria saber se você tem algo parecido, assim, esse mapa, igual do samba, essa sabedoria que eu acho o máximo do samba. Então, aí tem uma questão, talvez, que deve ser o seguinte, ó. Várias questões. Uma é possível você pegar uma música muito simples e deixá-la super turbinada e legal, porque pode ficar turbinada e você fala, nossa, o cara forçou a barra. Era bonita como estava antes e não precisava tudo isso. Mas você pega um samba do Noel, por exemplo, tem um pano para manga ali, Dorival Caymmi, bicho, tem muito. Você pega qualquer musiquinha do Dorival, dá pé pra caceta. Carlos Lyra, que dentro da Bossa Nova também não é tão sofisticado, né? Dá muito pé. Jobim já é meio difícil de mexer porque o pacote já vinha muito bem. Já saía de fábrica, assim, bem difícil meter a mão, né? Dá, mas tem que ter cuidado, né? Agora, esse é um assunto. É possível pegar, sei lá, um negócio muito simples e transformá-lo em sofisticado e não perder a identidade. Também é possível o contrário. Você falar, não, está aqui, por exemplo, Lambada de Serpente do Djavan. É aquilo. Eu acho que eu não faria nada, né? Ou aquela Clube de Esquina, né? Aqueles quatro acordes lá. Puta, é. Tá bom demais aquilo ali. Acho que não dá para harmonizar muito no, né, Clube de Esquina, né? Muito, muito, que é a melodia diatônica. Mas eu não meteria a mão. Agora, onde eu quero chegar? Eu particularmente, faço uma grande diferença entre eu, ouvinte, e eu, intérprete. Por exemplo, eu gosto muito de Beatles. Gosto, ouço Beatles pra caramba, amo James Taylor. Eu não toco nada de Beatles, né? Eu sou capaz de ouvir, por exemplo, alguma coisa de raiz. Eu gosto de música caipira. Eu morava em Campinas, quando eu era moleque, e tocava em conjunto de baile. Aí, tinha um road lá no conjunto, né? Que armava coisa, tal, não sei o quê. E um dia o cara parou de trabalhar. E eu era duro pra caralho, assim, morava sozinho lá em Campinas. Tocava no conjunto e vivia de fazer baile, né? Eu falei pro dono do conjunto, falei, quanto você paga pro cara? Ele falou, ó, tanto. Eu falei, ah, eu faço. Aí ele falou, ó, mas você tem que tocar. Eu falei, ah, mas puta, eu era jovem. Eu falei, eu faço esse negócio ali. Tinha aquelas caixas de super graves. Você já ouviu aquelas caixas de super graves antigamente? 120 quilos, bicho. Com aqueles dois woofers virados para dentro. E um negócio no centro, né? Carregava em dois, né? Naquela época eu conseguia carregar, bicho. Aí eu chegava cedo pra caramba, descia a garagem do cara que ficava lá embaixo, um porão, tinha que descer. Pegava todo o equipamento, colocava tudo no caminhão lá. Pegava tudo dentro do caminhão, a gente ia pro clube, né? Que nunca era em Campinas o baile, né? Nunca, sempre era na cidade interior, né? Aí baile das 11 às 4. E os músicos iam com o carro de alguém e eu ficava no caminhão do conjunto, junto com o motorista, que também era road, né? Terminava o baile, o músico ia embora e eu ficava lá desmontando tudo e não sei o quê. Mas qual que é a parte bonita?
voltava de madrugadão, bicho. Caminhão na estrada. Você ligava o rádio, só tocava sertanejo. Mas sertanejo, bacana, bicho. É, moda de viola de verdade, né? Era muito comum, pelo menos em São Paulo, não tinha nenhum rádio entre as 5 da manhã, 4 da manhã e 6 e meia da manhã, que não tocasse somente moda de viola, porque era música de quem tá no campo, quem tá na roça. Puta, eu adorava. Adorava pegar o amanhecer, sabe? Cansado pra caceta, né? Depois de... E ainda tinha que chegar na casa do dono do conjunto e descarregar tudo aquilo ali, bicho. Mas por que que eu tô falando isso? Eu gosto até hoje de moda de viola. Nunca toquei na minha vida e não vou tocar porque não... Eu, como ouvinte, uma coisa. Como pra tocar, é outra coisa. É, não sei se dá pra entender onde eu quero chegar, né? Eu gosto de samba também. E se eu for numa roda de samba, que tem uns caras tocando... Oh, outro dia tava no Ceará, rapaz, no Festival do Ceará. Na Música NB Apava, lá em Viçosa do Ceará, 400 quilômetros ao sul, ao oeste de Fortaleza. O que que os caras fizeram? Chamaram os mestres do maracatu. Foi uma senhora lá, bicho. Senhora da roça mesmo. Uma mulher tinha um swingão e sabia um monte de toques de maracatu que nós, os professores, aquele monte de branquelo lá que não entendia nada, bicho, tava admirando a mulher, bicho. É, tinha também negócio de forró. Forró da pesada, bicho. Super legal. Eu não, mas nem pego no instrumento quando tá rolando isso aí, porque o cara... Os saberes deles, né? Deles. Eu não, só tenho que ouvir e admirar aquele negócio ali. Agora não vou tocar um forró no violão nunca, porque não tenho propriedade, também não me vem, nem não faria, né? Mas eu acho que tem que respeitar, tem a ver pra caramba, né? Mas o mais surpreendente que o quadradinho, a subida e a descida, tá no jazz também, tá? É a forma que eles passam, que eu acho simples, objetivo e... Pra mim, eu acho... Não, você sabe que eu sempre falo nas minhas aulas de harmonia, bicho? Sabe que eu falo nas aulas de harmonia? Eu falo o seguinte. Harmonia é o chão e la bamba. É harmonia isso, realmente. Você tem que saber isso em qualquer tom, né? Aí você pega qualquer standard de jazz, mas em algum momento vai aparecer o chão ali. Pode crer, pega qualquer standard, bicho, que tem, né? Brazuca, tem pra caramba o tempo todo, né? E depois, labamba, né? É a base da harmonia, né? Repouso, uma tensão moderada, tensão e começa tudo de novo. É isso aí. Se você souber labamba e o tchan, tá feito. Vocês estão perdendo tempo aqui, né? Mas o baile tem muito isso, né? Porque o baile você acaba aprendendo isso tudo muito na marra, né? É. Geralmente, quando a gente começa a fazer baile, você conhece de 60, 70 músicas, você conhece duas ou três e vai na cola de resto. Aí, é quando você já está fazendo algumas vezes, acaba aprendendo o resto. É verdade. O baile é uma grande escola que acho que não existe mais, mas foi uma sorte que eu tive de morar... Quer dizer, pegar uma época que tinha muito baile, né? Morar no interior e... E baile que acontece, se aprende devagar. Não é aquele sufoco da noite, né? Dá para ensaiar, sempre tem ensaio toda semana, aprender a música com calma, né? Tudo ensaiadinho. Depois eu passei para a noite. Ali na noite era aí era aquela fogueira. Aqueles cantores velhos que manjam pra caceta, que não tem paciência com o moleque. Aí eu falava, vai, meu irmão, paz. E aí começou a cantar, I left my heart in San Francisco. Pô, não tinha nem ideia daquilo ali. Não, e o cara cantando, então, sei lá, você passa por mim e não olha. Não dá pra intuir muito, né? Como coisa que fosse ninguém. Eu nunca vou esquecer a primeira vez que eu escutei Dora, rainha do frevo e do maracatu. Lá, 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 lá. Puta, não dá pra intuir, bicho. Por sorte tinha um baixista que mais ou menos tinha manha, bicho. Eu apanhava muito naquela época, nossa senhora, bicho. Mas foi muito bom. E se aprende na raça mesmo, tocando na noite, é muito legal.